Fala galera, beleza? Chego em casa, o que é que tem? Quando eu chego em casa, tem? Tem pacote, Júnior, chegou a encomenda pra gente, tem pacote. Isso aqui eu comprei do meu amigo Alexandre Santos, ele tem um canal aí no YouTube. E você pode botar aí, arroba, controle com fio, você vai achar ele aí na rede social, nas redes sociais também, até a língua aqui embolou, mas tem pacote pra gente. Ele tem vários itens ali que ele coloca à venda, né? É, eu encontrei esse item no Mercado Livre. E pra você que procura game no Mercado Livre, vou te dar uma dica. Quando você for pesquisar alguma coisa no Mercado Livre, os primeiros anúncios são sempre aqueles anúncios que as taxas de comissão são sempre mais caras. Então, pule pros últimos. Porque muitas vezes é aquele vendedor que tá ali e nunca fez nenhuma venda. Mas às vezes é um cara honesto. E você pode estar comprando dele um item que o Mercado Livre não tá cobrando taxa nenhuma. E aí sai no preço. Não foi o caso dele, mas foi mais ou menos isso aí que aconteceu nessa venda aqui. Então vamos pra um bom. Bom, abrindo aqui essa caixa, galera. Eu tô mostrando aqui pra vocês. Primeiramente, queria mandar os parabéns pro cara. O cara botou aqui numa embalagem de isopor, na minha época de infância chamava isonô. É, amigo, isonô. Se você já chamou isonô, comenta aí. Deixa teu comentário aí se tu já chamou isso aqui de isonô. A gente chamava de isonô na época. Depois de muito tempo foi que a gente aprendeu a chamar isopor. Ele botou uma embalagemzinha aqui. E a embalagem é meia fuleiragem. E ela tá cheia de fita. E rapaz, tá... Tá com pressão, porque quando eu cortei, ela já abriu aqui, ó. Tá com pressão a parada aqui. Cara, e... O que foi que eu comprei dele? Eu comprei dele... Tá mostrando pra vocês aqui. Meu irmão, eu fico abismado assim. O que é que acontece? Eu comprei uma Mario Kart na Feira do Rolo um dia desse, lá com meu amigo Nildo Games. Comprei a Mario Kart e eu fui, poxa, Mario Kart eu gosto pra caramba, porque eu não tenho uma Mario Kart bonitinha. Aí fui pesquisar na internet e a dele ele tava vendendo por R$130. Ele tava vendendo essa Mario Kart aqui, ó, impecável, e realmente tá. Ele disse que tava impecável, quase sem uso, e realmente tá, ó, impecável. Uma bicha dessa aqui, a turma tá pedindo 200 conto nela, fácil. E aí, o que foi que ele fez pra mim? Ele fez 130 e ainda me deu esse cabozinho a ver aqui pra Super Nintendo, era 120. Na verdade, ele baixou o preço pra 120, e aí por 10 reais ele mandou mais esse cabo a ver aqui. O meu amigo Alexandre Santos do canal Controle com Fio, né? Ele mandou esse cabo AV aqui que também tá novinho, né? Não foi usado ainda, tá vendo? E aí eu conversando com ele, eu perguntei se ele tinha também uma Mortal Kombat Trilogy. Eu tenho um Mortal Kombat Trilogy aqui, mas nesse estado aqui, velho. Eu perguntei a ele se ele tinha também uma Mortal Kombat Trilogy. Ele disse que não tinha. Ele até tinha, mas não tinha pra venda, né? Olha a Mario Kart como tá, velho. Bem bonitona, tá vendo? O cartucho bem bonito, sem detalhe nenhum. Nem quebrado, nem nada. Até medo, viu, Júnior? Até medo. Vamos testar. Vamos testar Mario Kart pra poder ver se tá funcionando de boa aqui no meu Nintendo 64. Olha. Ligou. É, tá funcionando de boa a Mario Kart 64. E assim, cara, esse Mario Kart aí foi o primeiro Mario Kart que eu comecei a gostar muito. Esse Mario Kart 64, eu não gostava do Super Nintendo, não. Vou ser bem sério com vocês aí, nunca achei... Eu não achava graça na época aquele Mario Kart do Super Nintendo, não. A Mario Kart do 64 eu achei muito da hora, né, Fogo? Eu achei muito da hora mesmo. Não sei se era por causa da época do 3D, né? E a gente se deliciava com isso aí. Eu achava bem da hora na época isso aí. Eu tive uma Mario Kart nessas condições, bem novinha, coisa linda. Mas infelizmente acabou que eu quebrei ela, né? Deu uma queda, quebrou os cotoquinhos de baixo.
E aí eu fiquei naquela, vou vender pra comprar outra. Eu vendi na época por 50 conto, amigo. E quando eu fui ver, cadê o preço? Né? Quando fui ver o preço era bem mais caro do que aquilo que eu tinha vendido. E aí eu não consegui Mario Kart mais, não peguei pra mim mais na coleção. Aí peguei recentemente essa, numa caçadinha, que eu fiz. Tá mostrando aqui. Que meu amigo, tem até um amigo meu que se interessou por ela. Tá vendo como ela tá judiada, ó? Ela tá bem judiada, a label toda feia. O jogo tá tranquilo, né? Aí um amigo meu se interessou por ela, eu digo, não, talvez eu venda a ele. Mas o fato é que eu queria pegar uma mais conservada, né? Uma mais conservada. Aí fui pesquisando na internet, assim, como quem não quer nada, tá entendendo? E acabei que encontrei esse anúncio dele, ele tava vendendo por 150. Eu perguntei se ele baixava mais o valor, ele baixou para 120 para mim, né? E aí eu peguei ela com o cabo AV, ele fez 130. Inclusive teve um negócio que eu achei bem da hora, ele me conheceu, né? Ele disse, olha, a gente uma vez participou de uma live lá no Mini Castle. E eu confesso que eu não lembrava mais. Aí eu pedi o link do canal dele, ele mandou o link para mim. Eu vou deixar o link do canal dele aí na descrição. Ele tem algumas coisas que ele coloca à venda. Tudo muito em bom estado, né? Muito em bom estado mesmo. Tem um preço legal. Eu particularmente achei que valeu muito a pena ter pago 130 nisso aí, né? A taxa de frete foi bem pequena, porque o frete eu não falo muito, porque assim, como eu sou assinante lá daquela parada do mercado coisa, aí tem um fretezinho meio que de graça, tá entendendo? Se você não é assinante, teria o frete ali, mas eu acho que o frete não passaria de 20. Não chegaria R$30 não, por exemplo. Então, na minha opinião, foi muito bom ter pego esse item aí pelo valor que eu peguei. Ainda dividi, parcelei sem juros, né? Com cartão, a gente tem um cartãozinho do próprio Mercado Pago, né? E a gente também tem algumas bonificações por ser o cartão do Mercado Pago. E eu acabei pegando essa promoção aí e saiu pra mim filé o preço. Gostei bastante, principalmente ter negociado e ter pego essa Mario Kart aí. Filezinha, velho, bem conservada. Eu não ligo muito pro cartucho ser na caixa, não ser. Ele estando bonito ali, pelo menos pra mim, pra jogar, pra mim tá de boa, né? Lógico que uma na caixa eu queria muito, mas pagar o valor que a turma tá pedindo aí, eu prefiro comprar a Mario Kart do Nintendo Switch, né? E eu também não tenho aqui na coleção e pretendo comprar. Mas essa Mario Kart aí, eu gosto dela pra caramba. Eu tenho a Mario Kart também do GameCube, que também é outro jogo bom. E tem uma Mario Kart no Nintendo Wii, né? E aí, agora ficou faltando a Mario Kart Super Nintendo, que é a Mario Kart que eu não sou muito fã. Inclusive, já tive ela, mas vendi por não gostar tanto do jogo. É um jogo bom? É um jogo bom. Mas na época eu não gostava de jogar ele. Até hoje eu não fiz muita questão de ter na coleção, não. Mas eu tenho, agora só falta praticamente a do Nintendo Switch. E a do... Nintendo... Super Nintendo, né? A Mario Kart do DS, a Mario Kart também do 3DS eu tenho. E por aí vai. É isso aí. Mario Kartzinha pra coleção da gente. Coisa linda, coisa bela. Tá mostrando pra vocês aqui. Peguei até o jargão do Drops lá. Coisa linda, coisa bela. Mas tá maravilinda. Nosso jargão é um maravilindo. Opa, que coisa linda. Tá maravilindo, Júnior. Júnior tá maravilindo. Novinha, ó. Novinha. Novinha, velho. Até medo de cair e quebrar isso aqui. A minha outra quebrou essa partezinha aqui. Eu dei uma queda, quebrou aqui. Eu fiquei muito triste. Confesso que eu fiquei muito... Essa tá linda, Júnior. Júnior tá lindo. Tá maravilhoso isso aqui. Vamos colocar aqui. Olha. Pegando aí. De segunda. De primeira não pegou não. Da outra vez pegou de primeira. Agora não pegou não. É só dar uma subidinha. Esse mês aí. Ih, rapaz. Pegou. Foi só um encaixezinho, quando tinha encaixado com a mão, fui com as duas, agora pegou. Eu digo, ih, rapaz, foi triste. Mas pegou, funcionou. Mario Kart, vamos jogar, é lindo isso aí. É um jogo bem da hora. Eu acho que na época, muita gente aí tem história pra contar com a Mario Kart, né? A jogatina ali, multiplayer local, né? O multiplayer ali com os amigos, era muito legal isso aí na época, né? Você botava ali os quatro controles. Ainda, até hoje eu ainda faço muito isso. Eu boto aqui na sala pra galera e a gente joga ali os quatro controlezinhos. Fica jogando a Mario Kart. Eu acho bem da hora essa jogatina aí com a Mario Kart 007 também.
são jogos multiplayer do Nintendo 64 que me diverte bastante até hoje. Jogo bastante aí com meus filhos também, com minha família em si, com os amigos, né? Então, na época isso foi um revolucionário. É porque assim, você só via... Era muito difícil você ver um jogo multiplayer, não tinha, né? A verdade é essa, não tinha tanto. Você só tinha quando tinha aquele multitap lá no Bomberman, no Super Nintendo, né? E você viu também um multitap ali no Play 1, mas... Assim como o Nintendo 64 com 4 controles, não tinha na época, né? A gente veio ver só com multitap ali, nem todo mundo tinha aquilo ali. A verdade é essa, né? Nem todo mundo tinha aquele multitap. Eu cheguei a ter do PlayStation, mas do Super Nintendo nunca tive, não. E é isso aí, galera. É isso aí. Se vocês gostaram, deixa teu like aí. Compartilha esse vídeo e deixa um hashtag. Hashtag Mario Kart aí na veia, que eu vou saber que você assistiu o vídeo até aqui. E comenta também, deixa teu comentário se você jogou muito esse jogo com os seus amigos. Conta um pouquinho da tua história que eu vou ficar feliz em saber, né, se você teve ali uma história bacana. Eu, particularmente, joguei muito isso na locadora de Seu Gino. E, cara, era muito legal. Muito legal mesmo. A gente se juntava ali, pagava R$2 para poder jogar. Cada um dava 50 centavos para poder jogar uma horinha. E meu amigo, era uma diversão só. Você jogar com os amigos ali, tirar em primeiro, segundo, terceiro lugar, meteu o casco de burro. A gente falava, eita, o bicho jogou o casco do burro. Mas era o casco da tartaruga, a gente chamava de casco de burro na época. Né? A gente jogou o casco de burro. Opa aí, meu irmão, o cara jogou o casco de burro em mim. Então comenta aí como era as suas jogatinas, que eu vou ficar muito feliz de saber. Mario Kart sempre é bom. Eu só não gostei muito dos Super Nintendo, mas como eu falei, não é um jogo ruim. Eu que não me adaptei na época, né? Acostumado ali com Top Gear, jogo de corrida que eu mais gostava de jogar no Super Nintendo era Top Gear. E aí eu não via outro jogo de corrida senão Top Gear no Super Nintendo. Mas no Nintendo 64 foi diferente, eu gostei pra caramba, achei muito interessante esse jogo. E principalmente jogar ele no multiplayer ali com os amigos é que era top pra caramba, beleza? Forte abraço aí a todos. Se você quiser ajudar a gente aqui de forma financeira no canal, tem o nosso Seja Membro, tem aí, Seja Membro. Clica aí que você vai estar se tornando membro aqui do canal, tá ajudando, dando essa força aí de forma financeira. E tem um Pix também, que eu sempre deixo aí na descrição do vídeo, beleza? Forte abraço a todos, fiquem todos com Deus, valeu, falou, fui. Choose your destiny.